Eu quero agradecer. Aguinaldo Cardoso da Silva, morador da cidade de Cerejeiras, interior de Rondônia, quase morre. As marcas estão por todo o corpo, tudo por causa de uma explosão de um forno de cerâmica. O que ele não imaginava é que poderia haver gases acumulados no local com o tempo. E uma explosão inesperada quase lhe custou a vida. Ele teve queimaduras no rosto, pernas e foi jogado a metros de distância. Ele conta que a explosão foi tão grande que ele foi arremessado por mais de 7 metros de distância. Mesmo com a força da explosão, ele ainda conseguiu sair do local e pedir ajuda da família, que o levaram para o hospital. Oi pessoal, tudo bem? Primeiramente eu quero agradecer a Deus pela minha existência e por me dar a oportunidade de fazer esse vídeo aqui. Para agradecer os pessoal do Hospital São Lucas, todos, a enfermeira, auxiliar, técnicos, médico, todo mundo. Eu fui muito bem tratado por eles aqui. Eu sofri um acidente num forno, houve uma explosão, fui arremessado 7 metros de distância desse forno. Estou vivo unicamente pela graça de Deus. Deus poupou minha vida. E agradecer também meus familiares, minha mãe, meu pai, a Rayane, que sempre também ficou comigo aqui 7 dias aqui cuidando de mim. Todo mundo que teve presente na minha recuperação, meus primos, meus amigos, os meus pastores que oraram por mim. Eu quero agradecer a todos vocês. Não estou muito bonitinho na foto não, mas acho que já eu vou ficar mais bonito. Um abraço para vocês. Ele ainda sofre com as fortes dores das queimaduras, principalmente nas pernas. Em casa, a torcida agora é que não fique sequelas desse susto.